É sempre importante voltar com os casos que nós trazemos aqui. E esse é o caso do Gilmar. Até porque, muitas vezes, quando nós não temos a solução para o problema, nós podemos tomar outras providências, como pedir a instauração de inquérito policial, né, entrar com uma ação na justiça, pedir a multa administrativa para a empresa. Sempre existe uma solução para você, consumidor. E o Gilmar viveu isso com a gente. Vamos ver, ou melhor, rever a reportagem que nós fizemos com você, tá ok? Claro, vamos ver. Nós estamos no bairro Terra Nova, em São Bernardo do Campo, chegando na casa de Gilmar. O Gilmar mora aqui, nessa casa, e está com um sério problema, né? Inclusive porque a empresa de quem ele está reclamando não respeita o que determina o Código de Proteção e Defesa do Consumidor. Gilmar tá chegando. Como vai, Gilmar? Tudo bem? Tudo em ordem? Graças a Deus, vamos indo, né? Muito prazer, tudo bem? Dá licença. Por favor. Posso entrar? Fica à vontade. Bom, Gilmar, você está reclamando de uma televisão de 46 polegadas da Samsung? Isso mesmo. Um aparelho novo, modelo de lançamento, e que com 2 meses de uso apresentou um defeito e a Samsung não consegue resolver. Vamos entrar? A gente pode ver o teu aparelho? Dá licença. Bom, o aparelho do Gilmar, né, deveria ser arrumado na forma do que estabelece o artigo 18 do Código de Defesa do Consumidor em, no máximo, 30 dias. Né? O aparelho está na garantia, 2 meses de uso. Dá licença, Gilmar. Essa televisão, é? Essa TV. Essa TV. A minha esposa, Daniela. Oi, como vai, Daniela? Tudo bem? Prazer. Prazer, tudo bom? Quem começou a conversar com a Samsung? Na verdade, foi a minha esposa, doutora. A Daniela começou a negociação com a Samsung e, num determinado momento, ela resolveu sair e deixar para que eu continuasse aí a briga com o pessoal, porque não tinha muito retorno aí, né? Foram muitas conversas? Foram bastante conversas. Acho que foram umas 4 ou 5 tentativas que eu não conseguia falar com eles direito, tudo. Aí desisti, passei para o meu marido poder tentar resolver. Porque eles só falavam que não tinha peça, e não conseguiram resolver. A televisão está com esse defeito que vocês estão vendo aí, essa quantidade de faixas grandes, né? Ou seja, no centro da televisão. Piora quando esquenta? Piora. Ela fica com faixas mais coloridas, vai mudando, fica com... tipo, congela a imagem, e aí fica a imagem congelada, um fantasma, e passando o que está passando na programação normal. Quando começou a dar esse defeito, Gilmar? O problema se deu em setembro. Nós compramos o aparelho em junho, e dia 19 de setembro ele apresentou o problema. E aí foi... No dia 20 nós já acionamos a Samsung, alguns dias depois veio o técnico aqui, fez a inspeção no aparelho, identificou o problema, e aí está se arrastando até hoje. Nós já estamos em dezembro e esse problema continua, sem solução. A Samsung mandou um técnico aqui? Mandou, o técnico veio, depois de um dia, né, que foi solicitado, o técnico veio, tirou o aparelho do local, abriu ele tudo direitinho e foi detectado um problema que ele me disse que em 10 dias no máximo seria resolvido, que era só trocar a peça, que eles viriam aqui mesmo no local para trocar a peça. Mas não trocaram a peça? Não trocaram a peça, poderia fazer o conserto porque não tinha peça. Bom, e aí foi passando o tempo, passou um mês? Passou um mês, nós ficamos ainda com o aparelho dessa forma e nisso, né, 8, 10, 12 vezes ligando lá para o pessoal do saque, que não pode fazer nada, o pessoal quando atendia eram limitados, não conseguiam resolver o problema, diziam que era um problema de superiores e ficou dessa forma, doutor. O Gilmar fez questão que nós estivéssemos aqui, correto? É claro, doutor. Fiz a solicitação porque acho que hoje é um dos poucos canais que a gente, consumidor, tem para poder ter um pouco de segurança aí para poder brigar. Porque nós, enquanto pessoas, não temos condição nenhuma de estar dialogando com o pessoal. O ponto de ligação entre consumidor e fornecedor é assistência técnica. Vamos até lá? Vamos. Vamos lá. Bom, nós saímos de São Bernardo do Campo, estamos chegando na rua Cláudio Augusto Fernandes, aqui em São Mateus, já em São Paulo. Assistência técnica é ação eletrônica e tem um fato novo. A semana passada a assistência técnica te ligou? Isso, não, essa semana mesmo. No começo da semana me ligou dizendo que iriam retirar o aparelho, né? E que a Samsung, pelo conhecimento deles, a Samsung já havia me ressarcido. O que não aconteceu, vamos lá. Dá licença. Boa tarde. Boa tarde, tudo bem? Como vai?
Antes de mais nada, quero te dizer que nós estamos fazendo uma reportagem aqui, mas que a culpa... já estava sabendo, né? Então você já está sabendo, o ponto de ligação é a assistência técnica entre consumidor e fornecedor, né? Nós estamos aqui porque foram vocês que deram assistência técnica na casa deles, foram lá e constataram que, inclusive, a peça estava com defeito e a Samsung não tem peça de reposição, tá certo isso? Correto. E essa semana passada vocês entraram em contato com eles dizendo que iam buscar a televisão porque a Samsung já teria ressarcido eles, correto isso? Isso. Só que vocês tomaram conhecimento de que eles iam buscar o aparelho semana passada? Não, essa semana. Essa semana? Essa semana. Na quarta-feira, nos ligaram dizendo que iriam buscar o aparelho. E que, pelo conhecimento deles, a Samsung já havia nos ressarcido. E eu falei, não ressarciu, eu não vou liberar o aparelho para ser retirado, né, pela assistência até agora da Samsung ter deixado tanto a desejar, eu não liberei a retirada do aparelho. Você sabe por que, que eles chegaram a falar, comentar por que demorou tanto tempo, desde setembro, para resolver? Na verdade, a gente não tem acesso, entendeu? Eu tento fazer uma ponte entre o cliente e a Samsung. Eles me ligam, reclamam, eu anoto. Quando alguém da Samsung, de um setor responsável, me liga... Porque eu também não tenho acesso de conversar diretamente, entendeu? O único telefone que eu tenho é o que ele tem, que é o 4004-000, que é o telefone de call center. Então, quando... Quer dizer que a própria assistência técnica, para falar com a Samsung, tem que falar com o call center? Na verdade, a gente se comunica através de sistema. A gente tem um sistema único da Samsung, onde é aberto a ordem de serviço online, onde ele já, quando ele fez a solicitação, já estava lá. Depois, essa solicitação vem para autorizada, a gente faz o atendimento e tudo que é colocado, se precisa de peça, se o cliente reclama, tudo é colocado lá. Vamos ligar, então, para a assessoria de imprensa da Samsung? Para ver se a gente tem uma solução para o problema, né? Vamos lá, vamos ver se a gente consegue uma solução para o problema. Alô? Alô, Everton? Não, é o Carlos. Ele está numa reunião, ele vai sair da reunião daqui uns 20 minutos. Ele pediu para você dar uma ligada para ele, um retorno. Nós estamos aqui na assistência técnica da Samsung para resolver o problema... e ele já estava sabendo que a gente estaria aqui. Eu queria saber só dele, se pudesse, por gentileza, perguntar se a gente já tem alguma solução para o Gilmar, que é o cliente da Samsung, que está esperando desde setembro para resolver o problema. Tá bom, obrigado. Alô? Estou aqui com a Zuleide da assistência técnica. Tá. Como vai, Rosângela? Rosângela, bom dia, tudo bem? Eu estou terminando uma reunião interna aqui. Em 10 minutos eu te retorno, tá bom? Pois é, mas eu não vou ficar esperando. Obrigada. Eu não vou ficar esperando muito tempo aqui na assistência técnica. Esse é o atendimento que a gente tem da Samsung. Esse é o atendimento devido. Imagine o que eles fizeram com nós, simples consumidores, a falta de respeito que eles tiveram com a gente. É dessa forma mesmo. Pedia para falar com o supervisor, desligava o telefone na cara da gente. Vou ligar de novo. Alô? Quem fala? É o Carlos. É que eu tava a coisa passando e caiu, tá? Tá. Então, por favor, tá. Porque pareceu que desligaram na nossa cara. Não. É que eu passei pro Everton, na hora que eu fui voltar a ligação, caiu, tá? Tá. Mas eu já vou passar a comprar ela, tá? Tá bom. Rosângela. Tá bom, obrigado. Alô? Alô? Oi. Pois não. Oi, quem fala? É o Celso Russomano. Oi, Celso, Eric. Oi, como vai? Tudo bem? Tudo bom, você? Não, eu estou aqui com o consumidor, como eu havia lhe dito ontem, e a gente precisa saber se tem alguma solução para ele. É, a Rosângela não pode atender agora, está numa reunião. Ela te liga daqui 10 minutos, Celso. Pois é, mas eu espero, eu vou contar no relógio 10 minutos, e se ela não me ligar, eu vou encerrar essa reportagem na Delegacia de Defesa do Consumidor, né, instaurando inquérito policial por crime contra a defesa do consumidor. Então eu vou esperar exatamente 10 minutos, e se isso não acontecer, além disso, eu vou convocar o presidente da Samsung para depor em Brasília, tá bom? Tá bom, 10 minutos contado no relógio, estou contando a partir de agora, minuto a minuto, e não vou ficar esperando aqui que nem um trouxa, né? Eu mereço respeito, tá bom? Tá bom, obrigado. Ok, vamos lá. 10 minutos, vamos contar 10 minutos a partir de agora.
Alô? Alô? Pois não? Alô, eu não tô ouvindo, pois não? Agora tô te ouvindo, pode falar. Exatamente, caso do Gilmar. Bom, eu vou aguardar até o final da tarde. Se isso não acontecer, eu vou tomar as providências que eu coloquei, ou seja, eu vou encaminhar o caso para a Delegacia do Consumidor, instaurar inquérito policial ou termo circunstanciado, aí cabe o termo circunstanciado, e vou convocar o presidente da Samsung para explicar porque não tem peça de reposição, tá bom? Tá ok? Tá bom? Tá bom, obrigado, eu que agradeço. Estão dizendo aqui que vão resolver o problema até o final da tarde. Nós vamos ter paciência, mais um pouquinho, né? Quem teve paciência durante tantos meses, pode esperar até o final da tarde, correto? Se já existe um interesse em resolver o problema, nós temos toda a paciência em aguardar. Então, Gilmar, resolveu o problema? Resolveu sim, deputado. Resolveu. Conforme eles combinaram? Conforme combinado, no dia certo, fizeram o pagamento com o valor correto. Que bom. Deixa eu ver aqui. Você trouxe, inclusive, um extrato bancário, né? Isso. Um extrato bancário com o depósito feito pela Samsung. Está aqui, ó. Samsung ELA, né? É R$5.102,63. Quanto você tinha pago pela TV? R$5.050 era o valor da nota. Ou seja, eles corrigiram como manda o Código de Defesa do Consumidor. Fizeram a correção conforme manda. Tá aqui, né? Tá. Diz o ditado, quando a gente mata a cobra... Mostra o pau. Tá aqui, tá. Mostramos o pau com que a cobra foi morta, né? Mas é importante isso. Eu quero parabenizar a Samsung por ter resolvido o problema, apesar das confusões todas, né? Cumpriram sua obrigação. Tá bom para você? Para mim tá bom. Fiquei bastante satisfeito. Para a Samsung também, disseram que está tudo em ordem, que eles não têm mais nada a reclamar. Então, estando bom para ambas as partes, Celso Russomano para Notícias e Mais.